cuidado. Cuidado que mancha. Guriazinha, cuidado. Cuidado que mancha. Não te mexe na cadeira, vê se não te sujas. Não vai brincar na rua, foge da poeira. Não chupa picolé, não come bala. Larga dessa bola, fica bem bonito. Não dança, que esta música vai te manchar. Bueno, gurizinhos e guriazinhas, aqui pode tudo isso e vamos ver quem brinca conosco no programa de hoje. Mas por que vai lançar o livro se no encarte tem todas as letras? Achei uma ideia meio esdrúxula, assim, né? Foi o melhor engano da minha vida, porque quando a editora lançou o livro, nós passamos a ser inteligentes. Precisamos conversar, mais ouvir do que falar, retomar aquele samba perdido no sul da memória. Tá aí a atriz e produtora cultural Raquel Grabowska e o músico e compositor Mário Falcão. E a gente começou o programa de hoje com todas aquelas advertências, cuidado que mancha. Como eu ouvi isso? E olha que eu não associo a nada mais elaborado, né, mais processado, como se diz agora, dos alimentos. Sabe o que, que me vem primeiro à cabeça pensando nos meus maiores, sobretudo nas tias-avós, na avó, na mãe, advertindo essas coisas? O pêssego. O pêssego tinha esse negócio, cuidado que mancha. A ameixa, cuidado que mancha. Mas por que esse papo de cuidado que mancha? É claro, muita gente já sabe o porquê, mas agora que nós estamos passando em nível nacional, talvez nem tanta gente assim, proporcionalmente, a gente tem o prazer de conversar com a Raquel Grabowska. Muito obrigado. Eu que agradeço. E tu sabe por que, que é Cuidado que Mancha o nome do grupo? Ah, não sei. O Gustavo, que é o fundador, ele andava num ônibus lotado com um colega que era o engraçadinho da turma. E daí, sempre na hora de descer, tinha um monte de gente pela frente, e o cara, para não ficar aquele tempão indo para frente, então ele ficava lá no lugar onde queria, e quando chegava pertinho da hora de descer, ele fechava as mãos e dizia, cuidado que mancha, cuidado que mancha. E as pessoas iam saindo. Abria, que era uma beleza. E daí era isso, ele achou que era um bom nome para abrir caminhos, e ficou assim. Então, ótimo, funciona bem. Abre caminhos, mas o cuidado que mancha, esse grupo que já tem uma bela de uma história de ativismo artístico, no teatro, na música, também na ação social, na ação coletiva, enfim. Esse grupo sabe abrir caminhos, mas ao contrário desse cara aí do ônibus, ele aglutina, ele chama as pessoas, né? Ele puxa as pessoas. Fala um pouquinho dessa história, enfim, do que tu quiseres contar do Cuidado que Mancha para o pessoal. Tu falou agora e eu lembrei do Zezão da Terreira, né, que nos deixou recentemente. O Zé, a gente fez alguns trabalhos lá na casa onde o Zé morava, né? E o Zé sempre me dizia, Raquel, é incrível que cada vez tu traz uma pessoa diferente para a gente. E isso foi uma coisa muito interessante nesses 28 anos de grupo, né? De a gente trabalhar com repertório, né? O repertório artístico, então vários espetáculos, desde a Mulher Gigante, que tem 20 e poucos anos, já 26, eu acho, anos. E a gente tem espetáculos que a gente lançou esse ano, então, assim, vários espetáculos em repertório, então isso pressupõe vários elencos, né? E quando a gente começou com o trabalho social, vários elencos de voluntários também, né? Então, hoje em dia, a diretoria da casa, a gente tem um espaço onde a gente tem um mini auditório e onde a gente recebe as doações que a gente distribui para as comunidades, então, onde a gente faz o Mãos de Mães, que gera renda para mães desempregadas, então a gente leva as mães para fazerem atividades, as crianças fazem oficinas artísticas, então a gente vai misturando um pouco disso tudo, né? E a diretoria do espaço, ela é completamente eclética, né? A gente tem eu, que sou da arte, tem a Cláudia Sander, que ela é analista de sistemas da Prosempa, tem o Chicão, que é a segurança do Inter, tem a Débora, que é da Doce Magia, uma casa de doces e salgados maravilhosa, e a Lidinha, que é astróloga e faz uma feijoada divina, então... Olha que barato, isso aí é o espectro total do cuidado que mancha, né? Mas tu
tens formação acadêmica em arte dramática, em teatro, tem a tua história também, né? E, bom, claro, como tu já está dando uma amostra do pano para o pessoal, aí entra muito de artes plásticas também, um monte de outras formas de dinâmica nesse espaço. Tu falaste em alguns projetos, são muitíssimos, né? São muitíssimos, é difícil até a gente seguir, assim, pensar em cada um deles. Como é que entrou a arte dramática nessa história, ou começou pela arte dramática? Quando tu fala na Mulher Gigante, é de lá que eu trouxe aquele texto do Cuidado que Mancha, com o qual a gente deu a de casa hoje. E tinha uma coisa de espetáculo musical muito forte também. Começou a partir da arte dramática, começou com as linguagens já misturadas, ou as coisas foram se trançando, como é que foi isso? Quando o Gustavo e o Jackson começaram, né, o Gustavo propôs e o Jackson comprou junto, eles lançaram um CD de música bem normal, música autoral. Música de ouvir. É, isso. E eu entrei para bagunçar um pouco, né, pessoal do teatro. E daí eu comecei a fazer uma pesquisa junto com a Mirna, no DAD, né, a Mirna Spritzer, sobre o radioteatro. E quando a gente teve a ideia da Mulher Gigante, então a gente, né, lançou um CD e tinha como retorno de interesse público, na época fizemos pelo Fundo Pro Arte. Tem um livrinho lindo junto, livrinho eu digo pelo tamanho, é claro, um livro lindo, uma gráfica maravilhosa aquele trabalho. Né? Sim, é lançado pela editora Projeto, só que a gente lançou como um CD, só um CD. Isso, há 20 e tantos anos atrás, era uma coisa maldita. Então, eu comecei, a gente fez o espetáculo, porque era isso, o retorno de interesse público pressupunha que tu tinha que entregar alguma coisa para a sociedade, como se só fazer um CD fosse pouco, né? A arte pela arte não basta. Essa é uma coisa que... Se tivesse uma pergunta, além da produção artística, uma pergunta, e para que serve isso? O que, que tu me ofereces de útil? É, realmente tem esse constrangimento nesse sempre tipo de financiamento. Sempre é, né? Porque parece que a arte é pouco. Né? E daí a gente teve que lançar, então a gente teve o apoio da reitoria da URGS, né? O pessoal nos recebeu, a gente acabou fazendo o lançamento lá e preparamos um show para a reitoria, né? Para caber as crianças, a gente convidou crianças da rede pública de ensino da cidade e a gente foi fazer o espetáculo e foi uma coisa absurda, assim, porque foi tão legal que as crianças que nunca tinham ouvido as músicas, nunca conheciam nada, as crianças saíram cantando, era a reitoria cheia de criança cantando. Isso em que ano? 1802, aí. E que século? Vamos tentar. Acho que foi 98. E daí a gente fez, e aquilo mexeu muito com todos nós, assim, foi uma coisa muito emocionante, muito impactante, e disse, bom, não dá para ser só um show, uma apresentação, né? Daí comecei a peregrinar a periferia inteira, indo para as escolas públicas para levar o espetáculo para a periferia. Então, muita escola dizia, ah, não tenho dinheiro. A gente ia e apresentava gratuitamente, porque entendia que as crianças da periferia tinham que ter acesso à cultura. Já naquela época, era uma luta nossa, né, de levar a arte para todos os lugares. Eu lembro que teve uma escola, tem duas professoras que viraram minhas amigas até hoje, assim, que elas disseram, as famílias são muito pobres, a gente não tem como cobrar um ingresso normal. Como é que a gente pode fazer? Eu disse, tá, como é que vocês podem fazer? E daí elas inventaram lá um jeito delas, e acabou a apresentação, elas vieram com um pote daqueles de sorvete, cheio de moeda, que foi o que elas conseguiram arrecadar. Mas elas fizeram com que as pessoas valorizassem o trabalho da gente, de acordo com a realidade deles. Porque uma coisa que a gente notou é que, quando a gente começava a dar o trabalho, é isso. Primeiro, que era o nosso trabalho, é o nosso, né, é disso que a gente vive. E, segundo, isso, que passava a ser desimportante para as pessoas, né, que era qualquer coisa. Não tinha aquela ideia de conquista de alguma forma, né? E a arte está sempre correndo o risco de ficar neste lugar de quem está pedindo para ser valorizado, oferecido. Não pode ser assim. Essa contrapartida tem que estar colocada de cara, né? Tu falaste em mãos de mães. Tem uma série de outros projetos, como eu disse, e tem algo que me chamou muito a atenção já pelo título, eu que gosto tanto de palavra e tal, mas por causa dessa função
social e de ações importantes de atuação comunitária, que é o cuidado que lancha, né? Porque tudo isso está desenvolvido de uma forma mais ou menos conjunta, esses projetos, para... Enfim, tu falaste em periferia, mas hoje qual seria esse público? Quem vai até o espaço Cuidado que Mancha e se beneficia dessa dinâmica toda, de todos esses projetos? A gente abriu o espaço, vai fazer 8 anos em janeiro. Né? E daí, quando a gente abriu o espaço, a gente atendia, era uma brinquedoteca com uma escola de arte, atendendo um público usual. Então, qualquer pessoa podia inscrever a criança para frequentar a casa. Só que a gente também já trazia isso antes, há 8 anos atrás, de achar instituições que trabalhassem com crianças em situações mais precárias, em termos sociais, né? E fornecer a possibilidade de irem gratuitamente. Isso a gente sempre fez. Porque eu comecei a perceber também que tinha essa questão de a arte ser elitista. Né? Então, assim, como é que tu faz? Por que que o meu filho pode fazer uma aula de música? E qual é a chance de uma criança que não tem como pagar? Daí, ainda bem que temos alguns projetos louváveis aqui, né, na cidade. Mas, assim, de modo geral, as pessoas não têm acesso. Tudo gira pela falta de acesso. Né? Então, a gente começou a fazer esses projetos lá. Assim, né? E uma coisa que eu me dei conta na pandemia, assim, de não ter a vontade de ficar trabalhando com as pessoas que vão achar isso facilmente. Então, a gente intensificou a identificação de quem realmente precisa que a gente favoreça o acesso. Né? Então, no Mãos de Mães é isso. A gente seleciona mães para fazerem oficinas, que normalmente acabam sendo oficinas de culinária, porque é o que vende, e é isso que elas precisam vender para botar comida dentro de casa. Né? E com as crianças, a gente foi experimentando o formato da casa. Então, a criança vai, tem a sala de música, tem oficina de pintura, tem oficina de construção com sucata. Então, a gente vai fornecendo elementos e as crianças vão desenvolvendo a arte de acordo com a sua curiosidade. Né? E a gente só tem gente para facilitar, para promover o acesso. Né? Uma das coisas que mais me chama a atenção e que é uma das coisas mais dramáticas assim, nisso que tu estás dizendo, de chegar até as pessoas com a atividade artística, é aquele argumento que todo mundo usa, que tem a ver com as prioridades. Então, numa época ou numa circunstância de crise ou de vulnerabilidade, puxa, há várias rubricas que vêm antes da arte. Só que isso vai dizer o grande empresário e, às vezes, vai repetir, por uma questão de uma consciência que não está devidamente construída, alguém daquela comunidade lá que acaba concluindo, não, isso aí deixa para o último momento, quando as outras coisas estiverem resolvidas. Só que não, né? Não só a arte pode estar à disposição e pode chegar com projetos como esse, simultaneamente a todas as lutas, a todo o correr atrás que as pessoas estão, como ela também pode fomentar isso, pode gerar grana, pode gerar trabalho, pode gerar... como gera uma tremenda economia autogerida, comunitária ou não. E na hora desse ou não, não pintam apoios empresariais ou de pessoas, enfim, avulsas privadas, físicas? Quem é que se prende e ajuda a constituir esta rede quando tu precisas colocar todos esses projetos a funcionar? Olha, a gente, nesse período, está com o apoio da FECOSUL, que foi um projeto de descentralização, então foi um projeto muito bonito e de confiança, de uma parceria construída por acreditarmos numa necessidade de um trabalho com igualdade, né, com dignidade para as pessoas. E a FECOSUL me pediu um projeto de descentralização. Então, que ótimo. Foi maravilhoso, porque a gente fez edições do Mãos de Mães, na Restinga e no bairro São José, onde a gente fez o Mãos de Mães, fez o Cuidado que Lancha e fez a apresentação de espetáculo do Quem Não Dança, Balança Criança, que é um espetáculo musical, na comunidade. Então, assim, o que eu disse, eu quero levar a arte
para aquele lugar também, porque é isso. A gente não quer, ai, vamos ensinar a fazer um bolo. Tá, aqui tu alimentou o corpo. Né? E o que, como é que se alimenta a alma de alguém? Né? Porque é isso, assim, ah, o artista é vagabundo, a arte é supérflua. Tá, como é que teria sido a vida das pessoas sem arte na pandemia? Só isso. Não estou nem falando do resto. Vocês lembram que não faz muito tempo, não fazem muitos programas, eu não me lembro nem exatamente com quem eu estava conversando, mais de uma vez a gente falou de quantas coisas criativas, interessantes, revolucionárias se gestaram ou se modificaram, se ressignificaram durante a pandemia. É incrível como essa tragédia, que talvez tenha tido cores ainda mais trágicas do que o necessário aqui nesse país, conseguiu gerar um momento tão interessante como esse, né? Tu tá falando no momento em que estava todo mundo recolhido e tu tá simultaneamente falando em descentralização e em valorizar os territórios das pessoas quando os projetos chegam lá. Hoje eu tive folheando, lendo bastante A Mulher Gigante, porque tem letras maravilhosas, realmente é aquela criação para criança que tu diz, por que para criança, né? Absolutamente para todo mundo. E eu aí quase te interrompi quando tu falou o livrinho, porque isso é uma briga grande que eu tenho. Ah, é, o livrinho, né? Porque é isso, é livrinho, é pecinha, né? Tem essa coisa meio fofinha. E, pois bem, eu pensei numa música muito fofinha para cantar para ti, para o pessoal de casa, só que não. Será que no resto do país tem essa gíria jovem de dizer só que não? É uma, assim, não é bem assim, né? A música se chama Os Bichos. E ela parece extremamente infantil, mas ela tem tremendas malícias do mundo, das sociedades do interior, dos nossos países aqui do sul da terra, do mundo adulto, enfim. Tudo isso muito misturado e muito bonitinho. Vamos ouvir? Por favor. Vamos lá. De una vez en un rancho, 10 leguas de uruguayana, que armaba un baile, una iguana, ayudada por un chancho. Bastonero era el carancho, y yo por ver qué pasaba, me paré junto a la entrada y vi al tigre y su sobrino, la vizcacha y el zorrino. Y un piojo que la miraba. También entró el terotero, la rana y el avestruz, y gritando que haya luz, un lorito barranquero, bicho lindo, bicho fiero, todo vestido de caté, y en un rincón yo miré a la vizcacha y al piojo, comiéndose con los ojos al compás de un chamamé. La vizcacha era coqueta, se entendía con el grillo. El piojo sacó un cuchillo y la trató de sotreta. Paró de tocar la orquesta, se armó un tremendo incidente, hasta que en un de repente cayó a levantar sumario un sapo subcomisario y un peludo de asistente. Se llevaron el conjunto de animales antedicho, cayeron todos los bichos como en día de difunto, y el sapo dijo, ese asunto es un caso pasional. La autoridad policial hará examen de garantes y quedará para quien gane esa vizcacha fatal. Se nombraron abogados a la lechuza y al cuervo. Hubo diálogos acervos entre los apoderados. Se
gastó mucho en sellado. Y el sapo al dictar sentencia dijo con toda inocencia, pero mostrando la hilacha, me quedo con la vizcacha pa' custodiar su decencia. Sem dúvida que muito infantil não é essa história, mas essas coisas sempre estão misturadas, né? Essa viscate, esse piolho, mas sobretudo vejam o que é a malícia com relação à autoridade, né? A justiça representada pelo corvo, também pela coruja, tá, tudo bem. O sapo esse que faz uma armação para se dar bem no final, enfim, né, um pouco de abuso de autoridade, tem de tudo nessa história. Mas está aí, los bichos estão nesse universo infantil ou não, que nos proporciona tanta linguagem artística interessante, né? Você estava falando do que é o infantil, né? Isso foi uma das coisas, quando a gente começou com o CD, a gente era maldito por isso. As pessoas diziam, vocês usam palavras difíceis, as letras são longas, as crianças não vão gostar, as crianças não vão entender. E eu dizia, a gente fez um show onde as crianças cantaram. Não, as crianças não vão, criança não... E daí eu lembrava dos meus irmãos, né, que odiava, que era quando eles falavam alguma palavra que eu não entendia, eu perguntava o que significa isso, eles diziam, vai olhar no dicionário. Eu tinha uma raiva daquilo. E é claro, e é assim que a gente vai construindo o vocabulário. E isso eu fui, né, argumentando com as pessoas, mas não adiantava. O CD, ele não era um material didático, ele não podia entrar nas escolas, muita gente praticamente me escorraçava assim, na as escola. As letras, inclusive, com a gramática correta, né? Mesmo que tenham falar coloquial, agora no trecho que eu disse, não tenho de memória aqui agora, mas o trecho que eu disse na entrada, gurizinho, guriazinha, cuidado que mancha, tem uma coisa que bem conjugada, bem direitinho, né? Por que não, né? Mas daí, quando o pessoal da Editora Projeto resolveu lançar um livro, né, eu pensei, disse, mas por que vai lançar o livro se no encarte tem todas as letras? Achei uma ideia meio esdrúxula, assim, né? Foi o melhor engano da minha vida, porque quando a editora lançou o livro, nós passamos a ser inteligentes. Daí as escolas admiravam o nosso trabalho, porque agora sim nós fomos promovidos a seres pensantes e mudou só o formato. Olha que coisa absurda. Olha só a receita que a Raquel está dando aqui, né? Pessoal, produtor cultural em casa, se ligue. Se bem que hoje já não é comum que as pessoas façam álbuns, né? Como CD, enfim. Mas de todos modos. Nem que as pessoas leiam. São preconceitos que podem ser úteis em um momento ou outro, mas sim, são preconceitos. Desse ponto de vista de que isso é válido para tal fim, aquilo não é válido para tal fim, é menor, é maior, né? Isso realmente é muito difícil. Eu penso sempre no encarte, desde o tempo do vinil, né? O encarte. Será que todo mundo curte esse encarte como se fosse uma publicação para ler, né? E tu vê que até o status é completamente outro, assim. Tu, no espaço, no lugar, como gestora do Cuidado que Mancha, eu não vou dizer físico, porque físico é dizer muito pouco, mas o espaço, aquele pequeno território ali, o que que tu mais gostas de ver acontecer desses projetos? Onde é que tu está vendo o resultado que realmente diz, aqui valeu a pena eu ter me metido nessa loucura lá naquele século 20 do qual tu falavas há pouco, imprecisamente? O que eu mais gosto é quando acabam mãos de mães e a gente, porque a gente vende os produtos que as mulheres fazem, e com isso a gente ou compra o material e dá para elas produzirem em casa ou dá a verba para elas como um capital inicial, né? E a gente, para vender os produtos, a gente faz um evento artístico. Então, na semana do Mãos de Mães, elas fazem as oficinas, elas preparam um Cuidado que Lancha, que é criar marmitas para pessoas em situação de rua, né? Refeição para quem tem fome. Então, as mulheres que vêm participar do projeto, elas automaticamente
participam ativamente, elas não só recebem, elas fazem uma ação social também, que a ideia é isso, todo mundo pode fazer alguma coisa para que esse mundo seja um pouco menos sofrido para muita gente, né? Então, a ideia é essa. E, no final, a gente faz uma apresentação artística. Então, entra o grupo artístico que apresenta um evento onde as pessoas que participaram do projeto social podem assistir e o público pagante deve prestigiar. Tá aí. É algo inteligente, eficiente em todas as suas, os seus formatos, em todas as suas etapas, em todas as suas linguagens, e há muito tempo. E há muito tempo. Poderia parecer utópico, poderia ser muito difícil, no mínimo, mas está aí. A gente gosta muito de ter um papo aqui na beira desse fogo que mostre a possibilidade de um ponto de vista como este, com esta mulher gigante. Muito obrigado, Raquel Garabowska. Eu que agradeço. E já acabou? Que rápido. Pois é, é assim. Tu fala ainda, Demétrio. Mas vai haver as próximas. A gente vai para o nosso intervalinho, como todos os programas. Mas antes disso, vamos levar a palavra. Acreditava piamente na árvore de rapaduras, carregada rapadureira do vizinho velho. Era a altura do muro, e não o ardil literário de meu pai, hoje sei, o fundamental para a crença. E foi época longa essa, de muros protegendo o gosto doce e melado do inabalo das certezas não provadas. Talvez ainda perdure, talvez tenha de ser que eu me torne mais herético quanto menos ereto, que a definitiva clareza sobre a procedência das rapaduras só me toque quando eu já não possa delas ocupar-me, moles, postiços ou faltos, os dentes e a fé. Rede vivos perceber o aroma gestual que tempera o rumo da prosa, compaixão e amadurecimento no olhar de quem vai perguntar por que é que levou tanto tempo. Precisamos conversar, ouvir do que falar, retomar aquele samba perdido no sul da memória, sobre pausas e sons no compasso de projetos existenciais, discordar que ainda somos os mesmos, concordar que não somos iguais. Comer e beber, celebrando um barato, plantar e colher amizade e amor, comer e beber nostalgia e revolução, plantar e colher amizade e amor. Precisamos conversar, não há solução melhor, nem pensar em desistir dessa roda na beira do fogo, desarmando arapucas da morte, quebrantando problemas sociais, concordar que ainda somos os mesmos, discordar que não somos iguais. Com a devida homenagem de quem acredita ser filho de santa preguiça, cinema de quem revisita o sonho de tentar mentir e semear uma semente primeva de felicidade, comer e beber, celebrar.
celebrando um barato qualquer. Plantar e colher, amizade e amor. Comer e beber, nostalgia e revolução. Plantar e colher, amizade e amor. Com a devida homenagem de quem acredita ser filho de santa preguiça. Cinema de quem revisita o sonho de tentar curtir e semear uma semente primeva de felicidade. Precisamos conversar. Nem pensar em desistir dessa beira do fogo aqui. E quem viu a chamada desse programa, viu que eu usei esses versos. Precisamos conversar. E temos a sorte de conversar com esse cara, depois de ouvir um samba como esse. Mário Falcão, muito obrigado. Eu que agradeço essa oportunidade de comparecer aqui nessa roda. Pois é, cara. Precisamos conversar, é uma coisa muito forte. A gente, claro, como sempre, enquanto está aqui preparando as coisas para fazer essa conversa maior, que é a conversa que interessa com vocês todos e todas, a gente dá uma conversadinha aqui também, né? E a gente estava falando de lenha de goiabeira. Lenha de goiabeira, né? Nada de crime ecológico, não. A goiabeira morreu, a goiabeira caiu. A goiabeira oca já por dentro. Falando como é boa essa lenha, beira de fogo. Está aí na letra a associação da conversa com essa coisa tão primeva, como tu usaste essa palavra também na letra, que é a conversa na beira do fogo. Para o pessoal que é músico em casa, mas não só, essa ideia de precisamos conversar, ela pediu um samba? Poderia ter sido uma infinidade de ritmos. Tanto tu quanto o Marcelo trabalham com uma infinidade de ritmos, com todos, com tudo que pintar. São caras de uma versatilidade total. Mas precisamos conversar, chamou um samba? Acabou a partir de uma ideia do Marcelo Delacroix, né? Ele chegou com esse samba já elaborado. A melodia dele. A melodia é dele. Claro que agora... já passado um tempo do lançamento, e eu me quando eu toco solito, me aproprio, faço o meu arranjo de harmônico, um pouco distinto do que está na gravação original, né? E acabo também subvertendo algumas bordas da melodia do Marcelo. Uma hora o Marcelo vai te ligar e dizer, Mário, precisamos conversar. Né? Mas, ou pior. Por que o Mário comenta isso? Porque já está rodando essa gravação, né? há algum tempo aí, o pessoal está escutando, está reagindo, respondendo e conversando com esse produto de vocês. Como é que é essa história aí? Bom, para mim foi uma imensa felicidade, porque eu sou super fã do Marcelo Delacroix, acompanho o trabalho dele, acho que ele é uma das mais lindas vozes aqui do Brasil. E aqui em Porto Alegre tem coisas lindíssimas. E, por exemplo, eu... Não é porque eu estou aqui, mas, por exemplo, Demetrio Xavier, que tem um programa de rádio que eu reputo como um primor, assim... Eu cheguei a escutar algumas rádios lá do Uruguai, da Argentina, e eu acho que tu tens essa questão de falar, de trazer o conhecimento mais amplo, enciclopédico, digamos assim, de trazer detalhes, que hoje não digo hoje, mas já de um bom tempo para cá, não tem essa no rádio, essas informações. Agora mesmo, há pouco tempo atrás, perdemos o Paulinho Moreira, que também, no seu programa, trazia a ficha técnica, ele rodava um tema, falava o nome de todos os músicos, dizia o local onde foi gravado, o estúdio, tudo, no ano que foi gravado. E isso é uma riqueza de detalhes que valoriza todo um trabalho, que as pessoas escutam pronto e às vezes não
Sem dúvida. É legal tu falares, até para eu dar um toque para as pessoas, quem não for, quem não é do Rio Grande do Sul, a gente está passando no Brasil inteiro, e eu sei que também fora do Rio Grande do Sul há pessoas que conhecem esse trabalho. Mas procurem o Paulo Moreira, que faleceu de fato há pouco tempo, e que é um cara que se dedicou sobretudo ao jazz, mas à música instrumental de uma maneira geral, e mesmo assim não só à música instrumental também. O cara gostava de música boa, mas com muito conhecimento de jazz. E com esse cuidado impressionante de dar todos os elementos para que as pessoas possam se apropriar do que estão escutando e ter uma experiência muito mais completa, né? Por isso é uma pessoa querida como foi, não só, claro, pelas características pessoais dele, uma tremenda perda, mas chega uma hora que, em vez de lamentar a perda, a gente diz, mas que beleza que esse cara existiu e deixou, sim, um montão de coisa. Procurem Paulo Moreira, procurem com as palavras sessão jazz, com esse tipo de trabalho que a gente mencionou aqui. Só para aproveitar o teu parêntese. Né? Então, eu gosto de... Onde eu estou, assim, por exemplo, agora, aqui, né, presentemente, gosto de agradecer, né, de externar essa honra de estar aqui no teu programa pelo teu trabalho, que eu acompanho e que acho um primoroso. E fazer uma parceria com o Marcelo Delacroix, que eu também admiro muitíssimo, assim, então é tudo de bom. Marcelo foi uma das primeiras pessoas que vieram aqui nesse ano e pouco de programa, né? E é, de fato, um orgulho nosso, né? Ter um cara como esse também aqui produzindo no Rio Grande do Sul e no Brasil, enfim. Mas tu falaste disso, tu fizesse uma comparação com o que tu escutaste em rádios da Argentina, do Uruguai, a gente, sim, nessa condição meio fronteiriça da gente, de ter o castelhano perto do ouvido, enfim, esse tipo de coisa. Mas tu, quando eu falava, puxa, tu lidasse, tanto quanto o Marcelo, tu lidas com todas as sonoridades, os ritmos, mas tu tem um pé muito forte na coisa hispano-americana. Eu acompanhei um trabalho muito interessante teu com uma atriz cantora, fazendo o trabalho de Violeta Parra. Tu tem uma relação com um excelente uruguaio chamado Sebastián Santos, com quem vocês fizeram coisas muito legais. Então, fala um pouquinho desse Mário Falcão castelhano, Mário Alcón. É lindo. Eu, na verdade, eu nasci em Santa Vitória do Palmar, ali a poucos quilômetros, né, do Uruguai. Portanto, mergulhão. Mergulhão. E um lugar muito lindo, na beira da Lagoa Mirim. E tive, assim, referências muito queridas, assim, de parentes que eu pude conhecer ali, que agora faz um tempo que eu não vou. Mas foram momentos mágicos ali. Eu tenho uma saudade, uma nostalgia muito querida da infância, de momentos de felicidade por ali, naquela região da fronteira. E depois, já... quando eu tinha gravado já o meu primeiro disco, né, conheci o Sebastián Santos e trocamos figurinhas e surgiu uma parceria bonita. Me convidou para ir para Montevidéu, depois ele apareceu aqui por Porto Alegre e acabamos gravando um disco juntos, que é o Muamba. Que é um belo nome, né? O Muamba era essa questão do... Porque o Sebastián Santos, ele tem uma... todo um trabalho, assim, com a cultura afro-uruguaia, né? Afro-americana, né, em geral, assim. E a palavra muamba, que é banto, se não me engano. Sim, sim. Mas, enfim, é traduz um pouco essa questão de entre fronteiras, né? De passar essa muamba cultural, musical, entre as regiões. E tem muito disso, né? Quer dizer... talvez eu já tenha comentado aqui, vocês me desculpem se eu me repito com algumas coisas, mas são conceitos que são muito importantes. Tinha um cara aqui, que era o Joaquim Francisco de Assis Brasil, uma figura da política, da história do Rio Grande do Sul, que dizia, olha, o contrabando no Rio Grande do Sul são os vasos comunicantes. Quem é que lembra dessa aula dos vasos comunicantes? Sim. As coisas se equilibram por essa troca que se permeia, como se fosse líquido mesmo, porque é a fronteira, é um território só. Sob muitos aspectos, podem ser territórios vizinhos apenas, mas é também, sob outros aspectos anteriores, mais importantes, porque são os populares, porque são os da história originária, é um território só.
né? Então a gente transita, vence algumas dificuldades de idioma aqui e ali, aprende um ritmo que não era tão ouvido em casa, mas é tudo nosso, né? É tudo nosso. E além do trabalho com o Hantos, tu fizesse isso com a Tânia, que foi uma linda homenagem à Violeta Sim. Parra, que tinha um aspecto cênico forte, porque uhum. a Tânia é do teatro. Conta um pouquinho disso aí também. Então, foi já há alguns anos a gente vem apresentando o repertório da Violeta Parra, no espetáculo Violeta Parra, Uma Atuadora, né, que a Tânia do Oi Nós aqui Travês é da tribo de atuadores, então é uma atuadora, daí mescla esse conceito, não é? E ali eu toco guitarra elétrica e charanguito, umas faixas, né? Agora também tem a participação do meu irmão na percussão e do Johann Alex de Souza, que é um compositor já há bastante tempo vinculado com o Nós aqui Travês, fazendo o baixo. Então já temos uma banda fazendo esse espetáculo. E agora, para março, vamos participar de um festival em Salvador, na Bahia. Que bom. Quando a gente fala nessa tribo de atuadores, quando a gente fala em Oi Nós aqui Travês, em Terreira da Tribo, deixa eu lembrar que na primeira volta, no primeiro eito do nosso programa hoje, a gente conversando com a Raquel Grabowska, ela lembrou o Zé da Terreira. O Zé da Terreira é um grande artista, multiartista da rua, né? Da rua e de onde quer que fosse. Também poderia estar na melhor sala do mundo. E que também perdemos, se é que perdemos, né? Abriu o cavalo, eu gosto de dizer isso. Duas pessoas vão andando lado a lado e uma se afasta, assim, abriu o cavalo. Foi seguir uma outra trajetória. Também não faz muito tempo, Zé da Terreira. Mas é legal, inclusive, devolver a Violeta a este tipo de lugar. Porque a Violeta constituiu um lugar de música, de teatro e de arte que era uma barraca num lugar fora do centro da cidade, que tinha essa pegada de rua também, né? Sim. Também pontuar aqui o meu carinho pelo Zé da Terreira, um grande amigo, que aprontamos algumas juntos, e tive a honra de poder participar e de ter uma música no disco que ele gravou, né, que é o Quem Tem Boca é para Cantar, e tem ali tem no acervo da FM Cultura. Enfim, o Zé, grande Zé, uma figura ímpar mesmo. E esse espetáculo com a Tânia Farias, a Tânia tem um público muito grande, ela é muito respeitada, assim, o trabalho dela como atriz já vem de alguns anos, no centro do país e no Nordeste, ela já tem percorrido bastante, assim, né, esse mundo todo aí com o teatro. E agora, como esse espetáculo mescla o teatro com a música, então é um caminho muito bonito que tem um grande público. Sempre quando a gente vai tocar, em lota, assim. É muito emotivo muito também. Bom. Muito cuidadoso com a memória, com o jeito de fazer as coisas da própria Violeta, enfim. Uhum. Muito, muito legal. Precisamos conversar, vira um projeto maior, vira um espetáculo, vira um álbum. Qual é a ideia do Precisamos Conversar a partir desse encontro? Que, afinal de contas, é um encontro de quando vocês eram adolescentes, né? Ele só Sim. meio que se plasmou, pelo que eu li, se plasmou nesse trabalho juntos, mas vocês estão na estrada meio trocando figurinha há muito tempo. Sim. A gente, eu Marcelo Delacroix e eu somos mais ou menos vizinhos, assim, de bairro. Então, já tem uma certa facilidade. Claro que ele é extremamente ocupado, tem uma vida corrida, mas eu acho que a gente vai se encontrar de novo para dar mais umas conversadas. Eu tenho vontade de... Nós não traçamos nenhum projeto, assim, mas, no mínimo, mais algumas parcerias, eu acho que pode rolar, sim. Pois é, tem todo um sentido, né? É interessante porque essa coisa da gente pertencer a uma mesma cidade, né, e ser mais ou menos da mesma geração, né, uhum. não é uma cidade com infinitos espaços, né, não é uma cidade enorme. Sim. Né? Então a gente se conheceu
pelo menos se cruzava pela rua, pelos lugares, se abanava, se escutava rapidamente quando um estava tocando ali e eu estou indo fazer outra coisa. É. Todo mundo sabia de todo mundo, né? O Marcelo conta a mesma coisa com relação a outros músicos aqui de Porto Alegre e a mim, inclusive, porque somos da mesma idade e tal. E sim, tem essa história. Chega uma determinada altura desse caminho que as coisas meio que convergem e as pessoas fazem as coisas nascerem, né? Aparece a conversa aí. Sim. E eu estava agora lembrando que a gente estava falando agora há pouco sobre a questão desse radialismo assim, mais conversado, com mais detalhes, com mais informação e como se estivesse mesmo em casa, que tu fazes, que o Paulinho Moreira também fazia, né? Eu acho que tem a ver com precisamos conversar mesmo, essa troca de informações rica que pode acontecer. Com um apelo necessário, né? De fato, não é um tipo de interação que se possa abandonar. Os prejuízos são grandes, né? Precisamos conversar, puxa, né? Temos visto nesses anos mais recentes, enfim, no país, no mundo, cada vez mais a necessidade disso. O que que tu traria para a nossa conversa aqui, então? Pois então, vou trazer uma canção que eu fiz a parte musical, né? A música, a melodia, na beira da praia. Tem beira de fogo, tem beira de praia também. E depois eu passei essa melodia para o Sebastián Rantos, e ele fez a letra, né? Colocou a letra direitinho, na métrica, respeitosamente. Legal, porque a gente viu o Mário letrista antes, sobre a melodia do Delacroix, e agora troca de lugar aí. Isso. Legal. Então, essa canção é Al Mar, tem a letra em espanhol, né? Castelhano. Vamos lá. Encontramos el silencio entre brisa y tempestad. Contemplé tu piel de duna, me enseñaste a meditar. Modulando cada impulso, rompes junto a mí. Soy semilla de tu vientre. Evocando los ancestros que danzaban junto al mar, te besé gota por gota en constante ondular. ¿Qué mensaje traen tus manos al rozar mi piel? Puede que me estén llamando. Adentros deriva, dejar el remo aparte. En tus orillas descansa, incorporando un náufrago. Thank you.
ciência e tempestade. TBC gota por gota, em constante beleza, que delicadeza, que harmonia, que melodia, enfim, que casamento com a letra. Almar, tá bem. Uma vez eu comentei com o Daniel Drexler sobre a surpresa que causa para a gente. Olha esses preconceitos de que a gente falava já hoje no programa há pouco tempo, né? Preconceitos que não são necessariamente aqueles terríveis e excludentes, mas que não nos deixam aprender as coisas direito, né? A gente pensa no Uruguai, mesmo estando aqui do lado, e não pensa no mar. A gente pensa no Uruguai, pensa no campo. Pensa, enfim, em coisas do Uruguai adentro, do Uruguai interiorano. E, ao contrário do que a gente possa imaginar, os compositores, os poetas, eles têm uma ligação fortíssima com o mar. O mar é tematizado de uma maneira muito forte por eles. Naquele pequeno país tem muita costa e tem muita vivência, né, naquela costa ali. Então a gente pensa, tá, mas que é isso? Os caras estão bancando os baianos? Não, não, não. Acho, é super constitutivo deles. Acho bonito que eles chamam o litoral a parte do rio Uruguai, não é? Exato, exato. A canção litorânea é a canção... Na Argentina da também. Fronteira do Uruguai, as beiras de rio são Aníbal, o litoral. Aníbal Sampaio, né? Exato, eles se referem à costa, né, quando falam na costa atlântica, né? Isso. E por que eu estou puxando isso? Porque eu acho que é um dado interessante, claro que sim, mas também porque eu me lembrei de Santa Vitória, né? Porque eu tenho a facilidade, todos nós hoje na TV, no rádio, de que eu estou jogando referências aqui que as pessoas que ficarem curiosas podem encontrar com facilidade, né? Com o acesso que a gente tem hoje à informação. Por exemplo, nós falamos hoje de pessoas muito importantes, de trabalhos muito lindos, de artistas que não são conhecidos como poderiam ser, talvez até como deveriam ser. Então, quando a gente fala em Santa Vitória do Palmar, a gente está falando de uma zona, de uma costa extremamente solitária, vasta, pouco povoada, e ao mesmo tempo a gente está falando de fronteira, de pampa, de gaúcho e de um universo de água doce impressionante, com banhado, com fauna, com lagoa, com tudo, né, que tu possa imaginar desse ambiente aí incrível. De fronteira. Eu tive a oportunidade de conhecer o Museu de Paleontologia de Santa Vitória do Palmar. Então, isso que tu está falando da fauna, da flora local, vem de muitos e muitos, de milênios, porque ali se encontra fósseis e material que foi encontrado, porque aquela zona é muito arenosa. Então, é uma barbada para os arqueólogos e paleontólogos acharem aquele gliptodonte, a grande capivara que existia aqui no... A vó do capincho, a gente chama capivara de capincho porque pela influência do Uruguai. Sim. Eu estou puxando isso para que as pessoas que são mais distantes aqui, em termos só de quilometragem, é claro, do Rio Grande do Sul,
visualizem isso, como é um território só. Quando a gente fala em Santa Vitória do Palmar, a gente está falando de uma zona que durante uma época não se sabia quem pertencia. A gente tem uma fronteira que foi móvel, que foi alvo de disputa, a gente teve os famosos campos neutrais, enfim. Por isso, tu vê a parceria do Mário Falcão com o Sebastián Santos interessa tanto. E aqui nós falamos mais hoje desse Precisamos Conversar, como uma conversa dessas, maravilhosa, que a gente teve com esse grande artista. Enfim, vocês têm acesso a muito Mário Falcão pelas redes, pelos canais e plataformas. Muito obrigado. O que tu quiseres dizer para as pessoas, para a gente ir encerrando? Daqui a pouco vamos encerrar com música também. Mais uma vez eu digo que é uma grande honra participar do programa, e que agora é nacional, não é? E só alegria. Alegria nossa, poder conversar com esse grande mergulhão, com esse cara da banda oriental do Rio Uruguai, que somos todos nós, Rio Grande do Sul e Uruguai, pertencemos à banda oriental do Rio Uruguai. A gente vai ficar por aqui, vai ouvir mais um pouquinho de Mário Falcão, mas vocês sabem, nós nos estamos vendo. Até a próxima lua com Cantos do Sul da Terra. Eu vou dizer então que essa canção é do meu amigo Verá Chunum, lá de Maquiné, o regente do coral Araioa, da Tecoá Caaguiporã. Nyamandu jogueru are, ogueru baraete, beaguachu, beaguachu, nyambo jero beamaua, nyap ankatu pave. Nyamandu jogueru are, ogueru baraete, beaguachu, beaguachu, nyambo jero beamaua, nyap ankatu pae. Jajerojê, Nyamandu jogueru.